Teste. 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 Exemplo, todas as runas ultrapassavam seu progresso, mas você pode ultrapassas estavam seu progresso, mas você não pode coletar itens que conflitem com sua trapaça. Exemplos, runas no mundo ficam bloqueadas com a trapaça todas as runas. Jogar missões de contrapassas oculta a chave do Slayer. Jogar novamente para encontrar todos os itens, qualquer todas as configurações e armas. Encontrar todos os itens, qualquer todos os confrontos e experimentar armas ou aprimoramentos bloqueados. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum.
Tchum. Tchum. Tá, ainda tem três segredos. Como é que eu pego aquilo ali? A Carmichael está por perto. Dentro daquela cidadela demoníaca, marcarei a localização em sua interface. Calma. Não é isso que eu quero, mas não é isso. Onde é que eu tava? Três segredos ainda falta. Onde é que tá esses três segredos? Deixa eu ver, ainda tem muito da fase? Não.
Ali pra cima. Dum, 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 dum. Não tem nada pra cá. Vocês fizeram esse cantinho aqui pra nada? A reunião dos sacerdotes invernais está logo acima da sua posição. Minha análise indica que há um elevador no centro desta instalação. Tá, tem um livro aqui logo de cara. Viagem rápida. A viagem permite que você se teleporte para o ponto pré-determinado no mapa. Use-o para encontrar itens adicionais e concluir confrontos opcionais. A viagem rápida é desbloqueada perto do final de uma missão. Acesse. Tá. Então calma aí. Desafios: execute um arquivio com soco sangrento. Execute 50 inimigos enquanto estiver no ar. Tá aí o que que eu recebo? Nada. Mapa. Mostrar a viagem rápida. Cidade. Opa! Olha onde ficou coisa. Olha só. Tá. Mapa, nossa, faltou só um, gente. Só um tropinha. Só um cogito.
Tiger mas quando fora do seu domínio, em todos os aspectos é indestrutível. Não pode interferir. Esta é a chance da humanidade se redimir e servir a nós. Não pode resistir à vontade de Kamek. Ativando o portal agora. Porque era você quem tinha o papel de Kurila. Exploração. Olha só, velho. Códice. Faltou um códice, um códigozinho, velho. Não tenho como localizar o segundo sacerdote infernal. Falta um componente no seu localizador celestial. Precisaremos de um substituto. Deixa eu ver o que é isso. Brincadeira, meu. Esta fera aí, tanto no pessoal quanto no profissional. Tá. E aqui não abre não esses bereguetes? Que é isso? Tutorial de cristais de sentinelas. Use esses cristais para aprimorar permanentemente suas capacidades, saúde, armadura, munição. Boa noite, meu amigo Destiny. Hoje vou sair. Hoje vai sair o review. Infelizmente não fui no mercado, hein, Cláudio? Felizmente não fui no mercado hoje, eu só tive tempo de roubar a carteira do bebê fumante. Mês que vem vai ter pelo menos um ou dois sorteios que vão ser R$50, mano. Segure para porra. Eu tenho quantos cristais? Não diz quantos cristais eu tenho. O portal está ativado e pronto para você. Tá, agora como é que eu exploro o resto da nave? Quero explorar o resto da nave. Não abre o resto da nave? Essa é uma transmissão do ARC. Que
bom financeiro tá melhorando? Não, não, não. É que eu fui mais rápido. Enquanto o bebê fumante tava dormindo, eu fui lá e peguei a carteira dele. Só vou devolver mês que vem. Continua negando todos os relatos de sua existência. Continuaremos divulgando mais informações à medida que as recebermos. Tá. Eu não posso mudar o destino, mano. Queria voltar na fase que eu tava, velho. Faltou só um bagulhozinho pra eu pegar, mano. Só uma parte. Afinal, quem é o bebê fumante, cara? Jamais saberá. Tá. Aquilo ali é novo. Aquelas três barrinhas ali. Tá. Dum, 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 dum. Tá um bichão forte. Eu vou ter que pular ali, cara. Opa, uma vida! E aí, velho? Beleza! Já tô com 4 vidas. Ah, você não é do mal. Ó, oh, brincadeira, vi. Aqui já posso zerar o jogo. Certo. Me fale, Destino, quem é o bebê fumante? Não, nem sobre tortura. Não falarei, não revelarei a identidade dele. E logo em breve ele pegará você, rapaz. Ele trará justiça a Gotham City. E aí, Cláudio, o que você tá fazendo? Você tá jogando LOL ainda? Ainda no LOL? O que você comprou com os gift cards que ganhou aqui, mano? Certo. Não posso ficar gastando minhas vidas extras à toa assim. Ah, Lego. Relembra de quando eu jogava no PSP. Tinha Lego pro PSP, mano? Eu não lembro. Eu não sabia que tinha Lego pra PSP. Toma, maledito. Arre. Esses bichão aqui no de 64 é bem mais fácil, mano.
Ah, explorei tudo aqui. Explorei. Ô louco, essa luva parece forte. O que que é isso? Soco sangrento. Ai não, o que vai acontecer? Ah tá. O soco sangrento é um ataque corpo a corpo que causa dano extra ao realizar uma glória sangrenta, soco sangrento, após carregado só que soco sangrento. Tá. Ô louco, brincadeira meu, essa tá fera aí, tanto no pessoal quanto no profissional. Mas eu tô pensando em juntar para comprar patológica. Mas eu sou gastador de dinheiro compulsivo, não consigo juntar. Mano, escuta o que eu tô dizendo. Não gaste. Vou colocar a câmera, deixa eu posicionar mais pra cá. Não, não, Cláudio, não gaste seu dinheiro com Pathologic. A única coisa boa de Pathologic é o vídeo do Felipe Ramos. Não gaste seu dinheiro com esse jogo. Compre outra coisa, sei lá, um pastel, compra um hambúrguer do McDonald's. Não sei, mano, mas... Tô te falando, você vai se arrepender se você comprar esse jogo, mano. Primeiro, o jogo é bugado. O próprio Felipe Ramos falou que o jogo é bugado. Tá, tem uma vida ali. Que é isso? Runas aprimoram habilidades ou habilitam habilidades novas. Você possui runas, espaço de runas limitado, então escolha as runas que se encaixam no seu estilo de jogo. Realize execução gloriosa com mais velocidade, inicie uma execução gloriosa com a distância bem maior, ganhe aumento de velocidade ao reunir a execução, sobreviva ao golpe mortal e desacelere o tempo brevemente, dando a você uma chance de se recuperar. Esta runa recarrega ao morrer. Aumenta o tempo que os inimigos ficam em estado de desequilíbrio. Aumenta significativamente o controle de movimentos no ar. Segure a LT se temporariamente para desacelerar o tempo. Quando a runa estiver totalmente drenada, você terá que esperar ela recarregar. Inimigos executados com equipamento sob influência de equipamentos e equipamentos irão diminuir o seu tempo de equipamentos. Inimigos executados por uma onda de choque do soco sangrento soltarão saúde. Acho que esse aqui é bom. Meu aniversário tá longe, mas tô pensando no que vou comprar com o dinheiro dele. Ô louco, o cara faz aniversário ainda, meu Deus do céu, mano. Revolucionário, hein? Esta é a aba de runas do seu dossiê. Aqui você pode visualizar e equipar runas compradas, colocando em espaços disponíveis. Ok. A runa selecionada foi ativada. Encontrar mais runas irá desbloquear mais espaço de runas. Troque as runas para se encaixar no seu estilo de jogo. Cadê? Tá, então eu posso ter até 3 runas. Eu até já sei quais 3 eu vou escolher.
A vidinha! Uou! Tem o códice aqui? 4 vidas. Pai tá bem equipado, tá? Meu filho, quem você acha que você é? Eu tenho que prestar atenção para não perder nenhum upgrade, são. Certo? Quero perder nenhum segredos. Já achei 3. O bonequinho, oh meu Deus! Aí eu vou devolver. Dun, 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 dun. Não! Vem, meu filho. Que é brabo. Que o pai é brabo. Mano, eu detesto essa arma, velho. Ah. Tá. Não tem mais nada aqui? Ali no centro tem alguma coisa? Nossa, eu tô ficando um pouco tonto. Tá, não tem mais nada. Ah, eu... Meu Deus do céu, meu filho. Troca. Caraca. Eu vou morrer, Kleberson. Caraca, mano. Eu tô perdendo todas as minhas vidas extra. Pera, para. Pensa antes de jogar. Eu sei que você consegue. Você consegue pensar. Eu já vi você fazendo isso antes. Caraca, mano. Nossa, que cor a granada! meu aniversário tá mais longe do... Tô pensando, tá? Tem uma bola azul no teto. Uma bola azul no teto? Eu não vi. Ai. Mostra aqui, deixa eu ver. É, não, eu peguei tudo que tinha aqui. Era 3 coisinhas. Caraca, os caras estão dando muito dano, hein? Brincadeira, meu, essa fera aí. Eu tenho que deixar ainda coisa pro chefe, mano.
Ainda tem inimigo? Cadê os inimigos? Oi, meu amiguinho! Foi. Glória a Deus. É, conclua todos os confrontos na missão para ganhar pontos de arma. Barra de corrupção demoníaca rastreia todos os pontos que você ganhou. Cada missão possui 10 pontos de armas no total. Gaste pontos de armas na aba arsenal do dossiê para aprimorar suas modificações de armas. Ah, é bombas, velocidade de recarregamento de bombas, certo? Esse aqui. Ok, B, tá. Mas vou devolver. Tá, eu tenho que ir pra lá, então. Ah, pra cá eu não posso ir ainda. Oh, o que que tem ali? Você pode usar sua motosserra antes de ficar sem munição. Tá. Ah, e aqui era pra onde eu tinha que ir, meu Deus do céu. Tá, mais um segredo. Como é que eu faço pra voltar pra lá? Tá. Tá, já disse... Oh, que é isso? Que é isso? Ah, não, eu perdi aquilo ali, velho. Como eu perdi aquilo ali, mano? Tá? Que é gênio. Tá, não sei o que que isso faz. Ai! Corre, corre, corre da cidade grande. Estou só. Já não sei dizer o que mais me faz falta. Eu fico louco, mas a magia e o poder faz crescer. Foi? Tá aí agora. Uhul! Que é aquilo ali? Calma aí.
Alô? Texazinho. É ele. Meu áudio tá muito ruim, tá bom? Será? Deixa eu ver aqui. Ah, nenhum ainda, tô esperando. Mentira. Eu não sei não, ainda... Eu sou... tataravô ainda. Apesar das transgressões deles contra nosso pai, ainda um degrau. O que você está interferindo agora é maior do que pode imaginar. Está escrito. A punição será dada por eles agora. Se continuar, despertará a fúria celestial. Você é apenas um homem. Este povo você não pode mais salvar.
sentinela pode ser usada para fornecer energia adicional à sua nave. Vários módulos não estão sendo usados. Achar mais baterias permitirá utilizar todas as funções de sua estação de comando. Ai, cara, desculpa, Cláudio. Aí, ô Cláudio, eu já abri o sorteio de quarta. Deixa eu ver aqui quem tá participando aqui. Se você digita capitalismo, você já tá participando. 10 mil pontinhos. Calma aí. Muito caro? Vamos ver quantos pontos você tem aqui. Tá, calma aí. Quatro classificação. Você tem. Aí, ó, você tem 27 mil pontos. Concluído. Tá, então tem dois confrontos secretos. Certo? Eu já tenho 5 mil pontos. É, personalizar arma. Não. Ah, eu preciso de 6. Não tem mais nada aqui? Tá. Opa, escudinho. Que eu não peguei da outra vez. Opa, vidinha. Tem uma vidinha ali, ó. Show de bola. Recuperando toda a vida, toda a munição. Será que aqui é a chefe? É, ainda não. Arma de energia? Deixa eu ver. Ah, o Insepulto é um demônio pesado. Aéreo especializado em ataque de média distância. Longe de distância. Força. É, seus canhões de ombros. Explore o código pra. Tá. Nossa. Tá. Bicho feio. Meu áudio tá muito atrasado na call, Destino. Eu não tô nem escutando você, mano. Você. Não tô nem escutando, velho. Deixa eu entrar aqui com esses meninos aqui, calma aí.
Vamos lá, Destino. Ô, oh, Destino. Destino, tá me ouvindo? É o Nordestino inexplicável. E aí, Destino, Pablo? Destino. Tá me ouvindo? Eu vou jogar o Clique Jogos. Clique Jogos? Eu lembro quando eu jogava Free, mano. Free era muito da hora. Sei. Mandou bem no desenho, hein? Eu achei que você ia personalizar o cabelo dele, a máscara, mas você desenhou igualzinho, mano. Sim, essa é a ideia. Ô, mano, sabe que tem um jogo do Free que ele foi pra Steam, mano? Tem uma versão do... Eu vou mandar no link aqui também. Faz o cabelo. Faz o cabelo dele colorido. Entra no Photoshop aí, como é que ficou? Faz a. Tá no Nomic? Faz o cabelo dele colorido. Ô louco, ficou. Brabo. Isso aqui no meu Twitter. É, eu vi. Todo conceitual seu Twitter, hein? Mas é, você colocou esse fundo agora, né? Antes tava fundo transparente. Sim, eu usei esse fundo aí, dessa imagem. Exatamente dessa imagem. Ô louco, que... Do lado dele e tampei a lua. Que é isso aí? Uma lua. Não, tá, mas da onde você pegou essa imagem? Ah, eu peguei uma imagem original e... Ô louco, roubou o trabalho dos outros? Eu peguei essa imagem aí, aí eu dei uma centralizada na lua, inverti as cores. Olha, de certa maneira não é plágio, afinal de contas... Ninguém falou que é plágio. Eu falei que é roubo. Igual o imposto. Imposto é roubo. Deixa eu diminuir aqui o som do jogo que eu não tô escutando vocês, mano. Calma aí. Mano, será que eu tento jogar de Lúcio? É muito metal pra mim o Dom. Qual você acha melhor, Lúcio ou Zion? Nenhum dos dois. Então qual você acha melhor? Ah, então me mama aqui, ó. Ô, louco! Ô, cara, que isso, cara? Ele é seu amiguinho, mas ele não prefere nenhum, mano. É. Você prefere Uno ou Palio? Ah, mas você tá de brincadeira, né? Olha, eu não entendo nada de carro. Então pronto. Aí, ó. Tá errado. É, nem por isso eu falo besteira pra você, cara. Pô. Mas ele tá falando Porsche. De algo que ele conhece, entende? Ele conhece, cara, algo. Ele é seu amiguinho, você tem que respeitar ele. Bom, deixa eu... Ah. Fuck you. Um Uno e uma Porsche. A 80 km as duas. Os dois a 80. Qual delas estourou a base militar na Ucrânia primeiro? Ah, difícil, hein? Isso aí eu acho que é questão de opinião. O Orochinho? Ah. Ele pagou alguns famosos. Ah, eu vi o do o Kiko, a Gretchen, eu vi isso. Ele mandou uma mensagem pro menino lá, o Vinícius 13, mano. Não, eu só vi a thumb, mano. E eu vi o no Twitter o menino. É assustador isso. Porque ela mandou um áudio normal. Áudio ela mandou o vídeo mais 18. Eita! Correndo, filho. E o pior de tudo é que o tema do áudio da Tigresa VIP é o Arthur de Mamãe Falei. Nossa. Então, imagina na sua cabeça a atrocidade que tem nesse vídeo. Nossa. Vai de fralda suja. Até
Até a Ucrânia. Até pobre. Já volto. Ela fala assim, coisa tipo, vem aqui, Arthur Mole. Vem aqui, tira minha fralda. Arthur Mole do Val. Ai, caralho, que merda, deve ter. Por hoje tem que ver essa bosta que ele fez. Ele deve ter se divertido com tanto de view que deve ter dado isso. Ele já se entregou esquizofrenia na vida. Sim. O do Lip tá chegando a quase 20 visualizações. Você conhece o Lip? Pô, mano. Tô triste agora. Queria ter mais visualização. É, mas se você continuar postando assim, uma hora vai monetizar, mano. Vai sim, bota fé. E aí quando você monetizar, você vem e entrega todo o seu dinheiro pra mim. Sim. Melhor agora? Tá. Você tá onde? Que você disse? Você tá numa formatura? Você tá no assalto? Na formatura. Ah, não. Ele ouvindo. Hexa, pisque duas vezes pra sim e duas vezes pra não. Ah, olha só, mano. Por que que não carrega meu joguinho no Freeve? Deixa carregar. Ô, louco, tem até vinil do Doom, mano. Doom. Tá, achei metade já. Falta 2, 3, 6. Nossa, o negócio tá rodando 3 FPS. Meu Deus, Freeve, você não presta. Freeve. O que que é Freeve? Um site de jogo. Oh! My God! Esse jogo você tão ruim assim, não vai. Ah! Exarge, não vai, Exarge, socorro. Exarge. Exarge. Oi, Jorge. Opa, e aí, Marvin. Passando pra dar um salve rapidão. Tá melhor agora? O que pega? Ah, eu tô jogando aqui jogo de matar demônio. Voltei. Me responde quando escutar. Voltei. Ah, então tá sem delay agora. Tá, arrumei. Oh my god, eu não tô vendo tutorial. Também tem 9 páginas de tutorial no jogo de Flash, cara, qual é? Meu áudio tá muito estourado ou tá normal? Tá normal. Tá. Eu diminuí ele em 80%. Look at this game is so good. It's very good. Tá. Caralho, Linux, Fog. Tome. Eu sou, mas. Tá tentando equilibrar o pau? Calma aí, cara. Ele é seu amiguinho, cara. É o bagulho. Ah. Oh, meu Deus, você jogando jogo. Que é isso aqui?
Eu tô achando que tá com delay ainda. Tá não. Eu tenho que ver depois. Não tá, Hexa. Oi. Não Oi. Está. Tá bom então. Porra, velho. Aqui 170308. Ih, falei meu cartão. Ih, ô louco. Vazou. Só quem não tem cartão não sabe que cartão tem 16 números. Verdade, né? Eu nem falei minha data de aniversário no lugar. E nem falou os três números de trás. De trás, o CVV. É CVV, né? Sim. Sim. CVV. É, sim. Isso é engraçado. A CDR. A DR. DR do BRB. Seu computador não precisa de nenhum driver. Seu computador não precisa de nenhum driver. Hexa, o Hexa vai ser do Brasil, amo, porra. Tô sem PC, vou... Você é uma porra? Review o Batman? Não review o Batman, mas posso rever o Batman. Você viu porra, Destina? Sim. Meu Deus. Por que eu não sei jogar jogo de bloco? Entrou hoje, né? Eu acho que eu vou. Acho que eu vou assistir depois da live o Batman. Eu não sei. Vamos ver se eu dou menos que 10 pro filme. Ih, tu dá, hein? Tu dá? Nossa! Uau, piada de sexo! Tá engraçado, né? Tão meme. You are the meme here. Calma aí, eu acho que tem um segredo ali. Segredo gigatônico? Sim. Gigaplônico. É, eu tava certo. Aí, obrigado. Rotei. Caralho. Segredo encontrado. A maioria dos jogos tem na Steam, né? Do pra Linux. Sim. Eu só sei que se você jogar Team Fortress no Linux, você ganha um chaveirinho do de pinguim. Isso não foi anos atrás? Ah, sei lá, velho. Aqui, deixa eu pesquisar. Faça aí, faz review no Letterbox. Cara, eu tenho uma preguiça de escrever, escrever cansa, mano. F2 Linux. Eu gosto só de ler. Eu tô fazendo sair um sup, mano, agora que eu fui ver. Mas eu vou fazer. Eu escrevi, eu falei TF2 e o bagulho achou que era PS2, velho. Ô, louco. É que eu tô... Ô, Pablo. Pablo. Era pra quem jogasse o jogo em 2013. Aí, ó, Pablo. Mais, né? Ô Pablo, por que você espalha fake news? Foi por pouco, não, foi por pouco, Destino. Se eu tivesse só alguns anos atrás, eu poderia ter pego. Ô Pablo, você é do gabinete do ódio? Gabinete do ódio? Você trabalha pro Carlos Bolsonaro? Neca, carro do gol. Você não sabe de política? Banido. Ah, não. Você é normal? Política dos meus joguinhos? Ah, não. Ô, Dark, você acha que eu não vou cobrar direitos autorais pelas minhas frases? Não. Eu vou cobrar, hein? Vai cobra? Cobra. Se eu quero, eu vou testar aqui pra ver se algum jogo, né? Ah, não, eu tenho que baixar a Rise. Não, eu não consegui dar. Verdade. Jax, por favor, vai matar aqui. Se Isaac não. Se não tiver Isaac pra Linux, eu vou ficar tão bravo. É, eu acho que isso é bem limitado os jogos pra Linux, viu? Tem pra fazer Climax. Obrigado, Google. Acho que é de Mac Miller, liga pro Isaac de Linux. É que eles estão tendo que, se eu não me engano, o Steam Deck usa Linux. Então eles têm que fazer isso, né? Querendo ou não.
Ah, mas aí você tem que ver, você tem que pensar igual o cara. Quantas pessoas usam Linux, quantas pessoas usam Windows? Quantas pessoas têm Stream Deck? Tem mais de 10 mil Stream Decks? Se não tiver mais de 10 mil, nem compensa, mano. Acho que sim. Eu acho que já tem sim. Mais que 10 mil. No exterior deve ter bem mais. Clipa, tropinha. Falou, Ibolive. Falou, Marvin. Desculpa não tá dando tanta atenção pra você. É que esses perpegas, eles são muito KekW. É que a gente é melhor. Ah, não. Vocês são o melhor? Igual o menino... Menino? É o quê? É o quê? Felipe Neto tá no grupo. Fechamento do Neymar. E como é que isso afeta o Grêmio? Sei lá, vai que o Neymar tá se jogando no Grêmio por Esse jogo é muito difícil, não quero. Afetando. Afetando desse jogo, afetando. Você acha que ia jogar o Fireboy Underground Crystal Temple? O que que é isso? Como é que a gente é um vai jogo jogar? Muito antigo do Freeb, que era muito famoso por ser muito divertido por jogar com amigos. Match Parsec. Como a gente vai jogar junto, Pablo? Match Parsec no Linux. Eu não tenho Parsec, Pablo. Pera aí, eu vou baixar. Cara, tem que comprar. Compra Parsec? Caralho. Na Steam lá por R$2.000. Compre, pobre, compre. Cara, Freeve não tem. Você é Tecno Linux? Ele joga Freeve, véi. Ah, não, chegou ele. Ai, olha, tá ficando fedado, mano. Como é que eu tô entediado? Oh, Minecraft Basic, oh my fucking god. Meu amigo. A brisa do Minecraft. Olha minha transmissão, Izazinho. Eu tô jogando. Exazinho, e chatinho. Tutorial do Minecraft. Caralho! Ih! Ô, peraí que eu tô com dor de barriga, eu comi muito chocolate. Eu já volto. Dica, não coma uma caixa inteira da Cacau Show. Nossa! Qual o tamanho da caixa? Meu tem que Deus ver isso. Caixa. 250 gramas de chocolate. Nossa! Aí foi de chocolate, hein? É chocolate puro ainda, é cacau. É, cacau é bom pra caralho, mano. É tão puro que não é nem chocolate, é cacau ainda. Você tem que... É tão puro que fala Heil Hitler. Tem que tirar ele da árvore, cara. Aham. Caralho, esse é um é 1.19? 1.20? 1.10 mil? Sim. O que é isso? Supera. Super Idol do Xuxa. Não, cala a boca. Pera que ela me mencionou. Esse jogo aqui, ele tá promissor, hein? Ó, o Freeve ficou até rosa o ícone dele. Muito promissor. Tem um jogo de cabeleireiro automaticamente pra menina. Carrega. Muito melhor que LOL. Você é mais bem. Ô, louco! Falou do LOLzinho, não deixava, hein? O meu LOLzinho? Eu achei que tu tinha falado aí, meu ovo. A minha tá careca! Ela tá careca! Cabelo é esse? Meu Deus, por que eu tive que botar aqui, velho? Que cabelo é esse? Meu Deus do céu. Eu vou calmar ela. Nossa, que bosta de jogo. Ah, já tá pronto o cabelo dela, essa merda aqui. Olha que maravilha. Nossa, que coisa tão gostosa, velho. Botaram a dedo dela na tomada, velho. Que bosta que eu tô fazendo. Ô, Léo, pode pedir pra eles parar, por favor? Vocês não ardem já mexendo. Léo. Ô, Léo. Noite. Ô, Léo. Pede pra eles parar, por favor, mano. Eu tô passando mal. Ah, mano. Cara, o Freeve tá muito ruim, lembra essa merda.
nada que preste. Sete gorujos. Tem o Frisbee Block, o Pixel Challenge, o Yet Sensation, parece bom. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Ô Botlane! Samira, vai deixar Tristana aqui mesmo? Amigo. Mano, Batman é um dos filmes melhores filmes do super-herói filmes que eu já vi em um filme da minha vida. Que filmão. Batman é um filme. Eu tava vendo uma coisa mais importante. Ô louco, o Hiro falou que gostou do Batman. É um dos top, na meu opinião Deus. Dele, é um dos top 5 filmes que existem. Oh, look at this bear, man. Destino não sabe ler. Não é? Do nada. Eu vi quase inteiro ontem, mano. Tá, é legalzinho. Oh, esse Shatterbot, eu lembro desse jogo. Tamanho da bomba. E aqui é o quê? Mãe, é, qual é o desafio? Destrua 25 torres Akanatron com bombas. Usando bombas adesivas. O que são torres Akanatron? Torres Akanabis? You never see Arcanman, do you? Ah, tem um botão... Aracnatron. Tá, code sim. Ah, são essas torretas. Tá. O site do Cookie Clicker ainda existe? Cookie Clicker? O Cookie Clicker? Ah, não! Eu perdi a biblioteca do Hiro! No! Ô, louco! Agora não vou mais poder jogar e roubar ele. Que caralho é esse filme? Que do caralho é esse filme? O que o Matt Reeves faz com esse filme é sensacional. Mano, o que eu mais gosto é... Ô, Pablo. Calma aí. Deixa eu pensar aqui o que eu mais gosto dele. A perseguição com o do Batman perseguindo o Coringa é da hora, mano. O Coringa não, o Pinguim. Ele perseguindo o Pinguim de carro. Legal, gostei daquela cena. Aquela cena é da hora demais, mano. Oh my god! Não, é o irmão dele do mal, o Drip. O que eu acho maravilhoso do Drip é que aparentemente os jogos são tão comprimidos no site que eles perdem qualidade sonora e qualidade visual. Tá horrível. Não, mas jogo de flash não é sempre cagado assim mesmo? Não, tem um jogo de flash muito bom. Tipo, alguns do próprio Phelps eu acho que jogou. Joga bem. Ah, então se o Phelps jogou é porque é bom, né? Sim, Phelps só joga jogo bom. Os jogos de flash que ele jogou são bons, tipo aquele que tinha, acho que era um burro que era ferreiro. Ah, tinha um burro que se chamava Pablo. Aquilo ali é bom. Gente, você já viu um jogo chamado Zobotron? Não. É muito bom, eu jogava quando era criança. Quando era criança, tipo ontem. Porra, mano, o Pinguim é muito foda. Eu só não gosto das charadas. As charadas eu acho muito simples, mano. Eu acho que o Batman tinha que quebrar mais a cabeça nas charadas. Joga o Badger Scream, Pablo. Olha o Badger Scream. Você passou o Badger Scream, Pablo. Olha o Badger Scream. Pablo, o Badger Ice Cream. Verde, aqui não faz barulho, mas aqui faz. Boa pergunta. Eles deram uma arrumada no chat, né? Não faz barulho, mas aqui faz. Trivi Blocks. É muito bom o jogo do Ah, é simplesmente o caralho. Qualquer coisa que eu escrevo da review, escrevo uma review intensa. Ô louco. Escreva. Você já ouviu falar no Netherbix? Dá pra escrever... Eu gostava tanto desse jogo. Eu lembro de jogar ele. Eu vou ter que deixar a mostra lá de fora, senão eu vou ficar surdo.
Maravilhoso. Lucky Life. Lucky Life. Nossa, eu lembro muito desse jogo. Lucky Life, não. Tegui Life. Não, foi o pato. Nossa, que quantos jogos esse site, cara? Previdele. Cara, Duck Life tinha um site, se eu não tô enganado. Joga Duck Life no POC. Não, o Jungle, não! Com detalhes e posta em algum lugar. Poste, eu quero ler. Joga. Faz a review no Letterbox, cara. Faz a review no Letterbox, ô menino. Você quer ser merda? Pedaço de bosta. Ô, louco! Bosta. Calma, cara. Meu Deus, meu time já quer se render, velho. Caralho. Mano, fizeram um Yuni, velho. Caralho. Ah, não. Tá, calma aí. Eu tô andando tão mal isso, olha isso. Aqui. Eu também não sei. Jogo de celular agora só roda mal. Jogo de flash assim. O Darp, o Felp jogou Minecraft. Nem tudo que ele joga é bom. Aí, ó. Como assim? É bom. Contra fatos não há argumentos. Que isso, Pablo? Você chamou o Minecraft de bom? Como assim? É, mas é bom. Você odeia o jogo. Nossa, impossível. Achei que o jogo era terrível e era a pior coisa que tinha inventada desde que inventaram um crime. Na minha experiência, o jogo é ruim, mas eu consigo admitir que o jogo é bom. Você também tá assim com o Terraria, não é? Você sabe que o Terraria é bom, mas não é o teu tipo. Ô, louco. Por que Terraria não é o seu tipo de jogo? Por que Terraria não é o seu tipo de jogo, Tarp? Eu acho que é muito complicado e não é nem um pouco óbvio as coisas que tem que fazer. É, Deus se vira nos 30. No nome do jogo. Nossa, olha essa fezes. Nossa, é bem divertido se de jogar, apertar espaço, se você apertar espaço, você pode quebrar o gelo, cara. Ah, e botar gelo. É, mano. Ah, o cara não sabe jogar Bad Scream, mano. Se fudeu, o cara é muito ruim. Cara, a última vez que eu joguei esse dinheiro do jogo. Cara, pega o. Prefiro ser exorcizado do que jogar Minecraft. Ô, louco. A última vez que eu joguei Bad Screams, cara, o mundo cara, tava. Cara, é o Games Edu, tá ligado? Quem é Games Edu? Era lá em meados de 2013, os caras estavam falando que o mundo ia acabar porque o planeta Nibiru ia bater na planeta Terra e ia. Não, 2012? Ah não, Planeta Nibiru. O mundo ia acabar. Teve 2012, 2013, aí 2015, 2000. Caralho. É, daí 2020 quando o pessoal achou que tava chegando perto mesmo. É, 2020 realmente quase acabou o mundo aí, ó. Falta 5 segredos. Quase que o gato só botou o último. Acabar, cara, mas olha esse símbolo, não parece um pedaço de merda mesmo? Olha lá. Meu Deus parece. Do céu. E aí, Pablo, gostou do especial de Páscoa? Eu não vi o vídeo de especial da Páscoa, eu tenho que ver depois. Ok. Devia ter comentado alguma coisa, devia ter comentado o ovo, ponto final. Ô, louco! Que é isso, cara? Ah, se eu apertar espaço longe do negócio, eu... Ah, é... Eu. Deve ter aquele passarinho que ficou fazendo, eu. Você deixou do ovo, passarinho? É, deu um passarinho que foi ele fica, Aí ele fica mexendo na cabeça e Duda, ele olha muito sério pra câmera. Munição. Nossa, legal esse PNG. Nossa, Dark Life 3, tudo que Minecraft, ó o que o Hiro. Ó o que o Hiro falou. Tatiaslow Pleup. Ó o que o Hiro falou. Minecraft é um jogo de bobão. Que bate a cabeça no teclado e faz qualquer coisa. Foi o Hiro aí, ó. Ele resumiu o jogador de LOL também. É. Hipócrites, o cara é muito... Acho muito legal esse jogo que você, tipo, tira uma foto e daí todo mundo começa a fazer o que... Tira uma foto, não, grava um negócio do que é... Pokémon Snap? Não. Meu Deus, porque eu não vi isso. Iceland! Enter Race! Green Valley! Oh, isso, não tá bom o suficiente, Pablo, eu acho. My Jesus Amarela! Oh, my fucking God! Oh...
Deu errado. Olha que legal aquele jogo ali, Pablo. Iceland. Ali, ó, no nosso aquele é bom, né? É bem pequenininho ali o Subway Surfers. Não, não, não é o Subway Surfers, não. É o Iceland. Não, é escrito Subway Surfers Iceland. Ah, é? Por que que é Iceland? Que é alguma região. Não tem não, país. Deve ser. Não é a Islândia? Ah, ele dizia outro meu W. Que merda, eu odeio o Diana. Talvez. Desde sempre o Subway Surfers ele atualiza e fica com a temática de algum país. E a Iceland é um deles. Oh my god. Oh my god. Vamos lá, corra. Vai, Jack. Ah, pera, eu esqueci. O Jack está com porra nenhuma. Jack Stauber? Ah, não, Jack? O Jack Jack? É o Jackson, ele tá de jungle e ele não tá de smite, pô, ele não tá de flash. Não creio, ele tá de smite e não tá de flash? Pula. Que jogador flash, boboca. É que nem CSGO, tá ligado? Dá pra comprar umas armas, tá ligado? Bruh. Ah. Tem que comprar um AK-47. Um AK-47? Ele pode cantar mesmo, né? Agora eu vou correr. Agora eu ganho. Ô, Darby, por que você não vai tomar no cu? Bruh. Eles jogaram face paint, rapaziada. Jogar o quê? Caralho, ganhando não. Esse jogo é muito bom. Falsa chique. Bruh. Tem uma versão dele na Steam que aparentemente o jogo é maravilhoso na Steam, velho. Meu. Ele tá rodando obviamente mal. Ele é muito bem animadinho. É tudo fluido. Ah. Tipo é água. Tá fluido por dois motivos. Porque eu tô com a internet meio bosta. E sim. Bora jogar Minecraft? Ah, não, tô levando a base. Oh, puta que Duck Life 3 eu acho que foi o que eu mais joguei dos Duck Life. Sério, cagado. Acho que o que eu mais joguei também foi o 3. Não é o 3 que o Duck ele evoluía? Aham. Uhum. Aham, sim. Um outro pato lá, velho. Sim. Evoluiu! Ritmo, não. Pior que ele realmente evoluiu, não tô usando. Olha o Dick Life. O Dick Life, rapaziada. O Dick Life. Ah, foi o Reart, a Boltima e modifiei de Dukes. Well, take your pick. Esse aqui. Ah, não. Vai ser o take your pick. Are you sure you want to pick Strong Duke? You bought a pick. Congrats. You are on your way to the golden world champion. Champion. Portões Slayers são confrontos opcionais e intensos. Munição e vidas extras gastas em um portão Slayer não serão restauradas. Concluí-las concede 3 pontos de arma e uma chave empírica. Cada portão de Slayer é destrancado com uma chave Slayer que encontra perto do portão. Tá, é lá em cima. Oh my god! É, I'm dead. Oh my god! Tiki. O Tiki Vigarista. Across the Lack. Tem aqui Across the Lack. Alguém sabe o que significa Across the Lack? É cruzar o universo. Como é que eu jogo isso? É que você cruza uma falta. Ah não, Cross the Lack é cruzar um lago? Pô, sério que você não sabia? Duck Life 3, Duck Life é muito poggers. Hoje eu percebi como League of Legends é horrível, horroroso. A Riot faz um trabalho horrível com esse jogo, sinceramente, patético. Riot! É, parece marca de carro. Que carro? Carro. Tão... carro da Riot. Estão satisfeitos? É. Grandes isso, inovações para o jogo dos carros. Isso aí que vocês fizeram é preconceito linguístico, tá? Já viu aquela marca de carro lá, a Giot?
Eu ando muito de agiote. Onde o Fernando é o pai, Missamira? Pelo amor de Deus. É agiota no pronome neutro? Sim. É agiota no pronome neutro. Aí, ele é muito agiota. Que isso, cara? É agiote. Oh my god! Sai vivo. Cai tudo nessa. Oi, what the hell, boa. Mano, eu naquele minigame da corrida eu upei 3 níveis, nesse que eu upei 15, uma vez só. E lá, rapaziada. Eu acho que meu primeiro só tem corrida, então. Que caralho, vai todo mundo. Ele morreu. Esse é o Plato. Esse é o Plato Felipe. Ele morreu. Enquanto isso, sei lá, quem é que tá aí no fundo chorando pelo seu papo? É o irmão do Pablo, a gente tá vendo o TikTok, a gente tá vendo o Tomás. Ô louco, Pateta e Max, a dupla que é demais, amigos de fé. Tipo, God of War, Jamie, Yordi de Star Wars. O Will Smith? É o Will Smith? Mano, Beiga é muito da hora, velho. Eu amo jogar de Beiga. É o Yordle do Star Wars? Sim, ele é o Yordle do Star Wars. E ele é muito forte, aliás. Star Jars. Pode jogar LOL, cara. Isso só piora. Você já é horrível. Ô, louco! Caralho. Não. Depois ele merecia um mutezinho, né? Pô, ele... Um ele é seu amiguinho, mano. De ninguém. Ó, Darby, você vê que eu tô nas minhas últimas quando eu tô jogando um jogo de parto, cara. Eu tô nas últimas. Você tá jogando porque você postou... Ô, sabe o que é de graça e não custa nada pra... Paladins! É de graça e não Paladins! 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 Eu jogo, o Hiro joga... Ah, Paladins é tão horrível, cara. Qual é? Cara, Paladins é muito ruim. Cala a boca. Não é tão ruim, cara. O jogo tá mal otimizado, o jogo tá uma bosta. Que não, que tá mal otimizado, eu concordo. Não! Não tá ruim que eu concordo. Além disso que tá mal otimizado, que o jogo é patético. Ah, não! O jogo é horrível, isso também. Ai. Hiro, pode parar de dar mitadas, por favor, meu ouvido dói. Eu não consigo parar, cara. Eu tô. Pode parar de falar a verdade? Darp, você não chamou eu não, cara, fala. Pavo, já que agora você tá pegando os últimos, tentando pegar o último então tanto que... de diversão que a internet pode te dar, por que você não baixa Roblox? Então quer dizer que você gostou do Batman? Eu acho que é a única coisa que você recusa a fazer. Onde todo mundo faz qualquer merda. Não, isso daí não é uma coisa não, Hiro. Eu diria que mas o horário é nobre, então não vou falar. Ah, tá bom então. Certo. Então, Pablo, você nunca viu um vídeo, um meme de Roblox e pensou, nossa, eu quero vivenciar isso. Não tem nada de bom naquele jogo, cara. Uhum. Nossa, eu quero muito jogar esse joguinho aqui que cai uma torre na cabeça de uma pessoa. Nossa, não, é... É legal. Não é sempre assim. Não, mas uma boa parte das vezes é assim. Eu só lembro do meme, cara. É legal que Roblox é assim. Nossa, vamos jogar esse jogo aqui que não lembra nada, Roblox, que muda todos os assets do jogo. Mas o jogo não tem assets. Assim. Vamos jogar esse jogo aqui que o boneco não se parece com o do Roblox? Vamos jogar uma coisa no Roblox que não parece Roblox? Roblox. Bora, tem aquele jogo de terror do Roblox que a gente não pode jogar. Vem cá pra tu ver, seu filho da mãe. Vem cá. Não parece o Roblox. Eu acho que eu devia baixar Outlast pra jogar, parece mal. Porra, cara, baixa o Roblox. Baixa Doom 2016, cara. Você acha que roda? Roda, o 2016 é leve, cara. Não me importa, não. Se o destino disse, é porque tá falado, hein. Se o Gustavo falou, porque tá difícil. Se o Gustavo falou, pode esquecer. Pode esquecer, tá? Mas o 16 é leve mesmo, cara.
O Eternal, ele é mais frenético. Abandono o barco. Ah, do qual é? É o bloco de graça, não custa nada. Custa sua sanidade jogar esse jogo. Não custa nada. Ó, você que é insano já. O Pablo, ele batia o pé e falava que nunca ia jogar League of Legends. Agora ele tá viciado nessa porra. Pode apostar que daqui... Pode apostar que daqui seis... Pode apostar que daqui... A pior coisa do Roblox é jogo de anime.